bom dia. Chegando mais uma edição do programa Estamos Juntos, um espaço para levar a você oportunidades, novidades e também para mostrar o trabalho das empresas, das instituições, das cooperativas, de todos os segmentos na nossa região. Hoje vamos falar sobre cooperação. Dia D. Campanha especial, recebemos Jaqueline Herman da Silva, gerente Sicoob Teutônia, que vai nos falar um pouco do trabalho, né? Quando se fala em cooperar, em cooperativismo. Muito bom dia, bem-vinda. Bom dia a todos os ouvintes da rádio, grata pela oportunidade de estar aqui conversando com vocês um pouco sobre cooperação, em específico o dia C, que é o dia de cooperar. Dia C, dia de cooperar. Fale-nos um pouco mais sobre este marco, este momento importante dentro do cooperativismo. Sim, o dia C, ele realmente já ultrapassou, transcende, né, os limites das cooperativas em si. Ele já é um grande movimento, Luciana. E eu acho super importante, considero muito importante a gente trazer aqui para os ouvintes um pouquinho do contexto deste movimento, que surgiu em 2009, com a organização das cooperativas lá do estado de Minas Gerais, onde eles começaram a desenvolver algumas ações voluntárias, colocando em prática então alguns princípios do cooperativismo. E não demorou muito para que esse movimento ganhasse a simpatia da Organização das Cooperativas do Brasil, da OCB, que é a entidade, então, também que organiza todo o movimento cooperativo no Brasil e de todos os segmentos de cooperativas que atuam no nosso país. Em 2015, então, esse movimento ganhando essa simpatia e essa organização sistêmica da OCB, ele foi colocado, o dia C, no calendário da ONU, foi colocado estrategicamente nas ações da ONU, né? Como um símbolo, como um marco, como um movimento em homenagem ao Dia do Cooperativismo, que acontece mundialmente no primeiro sábado de julho. Esse ano, então, a gente comemora no dia 2 de julho, Dia do Cooperativismo. E o dia C, ele celebra essa data, o dia de cooperar. E um dos principais objetivos deste movimento é colocar em prática os movimentos que estão intrínsecos nos valores e nos princípios das cooperativas. E aqui eu cito de novo todos os ramos de cooperativas. Na nossa região aqui, já faz algum tempo que a gente vê várias cooperativas fazendo movimentos, usando mesmo o símbolo do dia C, se engajando em causas, né? E o que que são esses princípios, esses valores? A responsabilidade social, a preocupação com as comunidades, com as vulnerabilidades do nosso contexto social, e cada cooperativa, ela desenvolve uma ação voluntária. Isso é um aspecto importantíssimo, né, Luciana? As pessoas envolvidas em realizar o dia C, elas se colocam à disposição de forma voluntária na causa, no projeto que a cooperativa pensa para aquela ação, e com isso contribui, ameniza, busca melhorar um pouco as condições sociais de cada comunidade, de cada localidade aonde a cooperativa está inserida. Cada vez mais se percebe este movimento cooperativo como uma das alavancas para o desenvolvimento, sendo muito forte na nossa região. Como você avalia a importância deste dia C neste contexto, no sentido de estimular mais pessoas a entenderem, né, estes valores, este espírito que gira em torno do cooperativismo? Muito importante essa tua colocação, Luciana. Teutônia é a cidade no mundo com maior percentual da população associada a uma cooperativa, né? Temos vários ramos, somos privilegiados com vários ramos de cooperativas atuando na nossa cidade, cooperativas fortes e que contribuíram com certeza muito com o desenvolvimento local. E o nosso compromisso enquanto cooperativistas, né? A gente que atua como profissionais em cooperativas de crédito, é sim usar espaços nos meios de comunicação, no nosso trabalho dia a dia,
dia dentro da cooperativa, a envolver essas pessoas associadas às cooperativas para que o dia C transcenda a cooperativa, que ele não fique limitado ali somente uma ação da cooperativa, mas que os associados de uma cooperativa, qualquer que seja o ramo, se envolvam, entendam o dia C e entendam a importância dele, porque estudos comprovam que as cidades, as regiões que contam com cooperativas desenvolvidas atuando em comunidade têm maiores índices de DH, que é o índice de desenvolvimento humano. Então, como não fomentar esse movimento, como não explorar cada vez mais o dia C, participar dentro do que é possibilidade de cada um, né, Luciana? Porque o movimento vem justamente para contribuir com necessidades sociais da região. E o que o Sicoob tem feito nestes momentos de dia C e o que está previsto para este ano? Dentro do calendário estratégico da OCB, colocar o dia C dentro do calendário estratégico da ONU também, se fala muito em erradicação da pobreza e da fome, né, Luciana? E alinhado a isso, o sistema Sicoob já pelo terceiro ano consecutivo mantém o foco direcionado no mesmo tipo de campanha. O Abraça Sicoob, então, que é o título, né, do nosso dia C, ele tá voltado para arrecadação de alimentos. E no ano passado, a gente conseguiu arrecadar mais de 800 quilos de alimento ali na nossa agência. Todos esses alimentos foram revertidos para assistência social do nosso município, que distribuiu para as famílias que estão cadastradas ali junto à secretaria. Esse ano o nosso movimento de novo é em direção à arrecadação de alimentos, entendendo que a quantidade de pessoas necessitadas aumenta, né? A gente tem essa realidade em todo o país, então pensa-se que esse é um movimento importante. Enquanto existe gente com fome, existe a importância de pessoas fazendo um movimento para arrecadar algum tipo de subsídio para que a gente possa amenizar essas condições. E o nosso movimento, ele está totalmente voltado à arrecadação de alimentos, leite, alimentos não perecíveis, e que esse ano a gente também vai destinar para duas entidades aqui de Teutônia que fazem um trabalho super importante com famílias vulneráveis, que é a Comunidade Evangélica do bairro Canabarro e a APAI. E como as pessoas podem colaborar? É aberto a toda a comunidade, somente os associados? Aberto a toda a comunidade, Luciana. E pensando em facilitar as doações, a gente criou diversas alternativas para isso, tá? Uma delas é os associados ou a comunidade que vem realizar algum pagamento na agência nos próximos dias, pode estar trazendo a sua doação até a agência, que é um ponto de coleta. Lá na agência, a gente também providenciou um kit cestas no valor de R$50 e no valor de R$30. Então, para quem não tem aquele tempo, não trouxe a sua doação junto, consegue ver ali à disposição as opções de produtos que estão com determinada quantidade de quilos de alimento ali dentro, prontos já, e que a gente, em parceria com a cooperativa Langiru, que também é cooperativa e que também se envolve na causa, nos colocou a preço de custo, né? Então também otimiza o recurso que cada um colocar ali na doação, e elas estão ali, então, para ser adquiridas pelo associado, pela comunidade que vai até a agência, e a gente depois repassa para essas entidades, ou ainda na forma de contribuir numa urna com um valor que tem lá, e a gente depois compra a quantidade de alimentos que for possível para doação. É super importante, Luciana, registrar que esse movimento do dia C, ele é todo repassado para as entidades como a OCERCS, que é a Organização das Cooperativas no Rio Grande do Sul, e para a OCB. Cada quilo de alimento doado, cada valor doado vai para esse registro e contabiliza as ações do dia C. Ele é todo registrado em números, ele tem essa prestação. Se a comunidade entra no site e lê um pouco sobre este movimento, vai ter ali a quantidade de arrecadações, de ações realizadas. Então a gente presta contas de certa forma, né? A entidade que recebe a doação, ela assina se resguardando, então também a cooperativa e a comunidade atestando de que recebeu toda essa doação. Então ele é um movimento muito responsável.
E até que dia as pessoas podem auxiliar? Até o dia 5 de julho, a cooperativa vai estar arrecadando. E no dia 2 de julho, que é o sábado do dia C específico, a nossa equipe da agência lá, inclusive quero mandar um abraço para todos os colegas que já estão na agência em atendimento desde as 8h30 da manhã, vai estar se mobilizando em alguns supermercados aqui da nossa comunidade para estimular as pessoas e convidá-las a participar do movimento naquele dia específico. Isso no dia 2 de julho. No dia 2 de julho. E até o dia 5 de julho, então, as doações. É. Luciana, eu quero trazer ainda um pouco de conhecimento com relação ao tamanho desse movimento até 2022. A gente tem alguns dados e eles impressionam e são importantes de trazer. Em 2020, a gente teve mais de 137 mil voluntários em todo o Brasil se envolvendo no dia C. Isso foram ações em mais de 1.300 municípios, foram mais de 2.800 ações diferentes registradas pela Organização das Cooperativas no Brasil. E mais impressionante ainda é o número de pessoas impactadas pelas ações. Foram mais de 7,8 milhões de pessoas beneficiadas pelas ações do dia C. O que mostra cada vez mais que a gente precisa falar do dia C, explicar o que ele é e engajar as pessoas a se mobilizarem com este movimento, com essa ação. Que bacana, eu quero agradecer, Jaqueline, a sua participação. Então fica este convite para todas as pessoas que puderem participarem com as suas doações, com essa possibilidade aí que facilita a doação já com alimentos a preço de custo ali disponíveis para a pessoa colaborar na hora. Com certeza, Luciana, obrigada pela oportunidade. Contamos com a participação da comunidade dentro da condição de cada um, para a gente tornar um pouquinho melhor, né, o dia a dia das pessoas vulneráveis aí na nossa praça. Esta é Jaqueline Herman da Silva, gerente do Sicoob Teutônia, fazendo este convite especial para você que nos acompanha pelo YouTube, pelo Facebook ou pela Popular FM, também participar desta ação, cooperar no dia C. Estamos juntos, agradece a você e retorna a qualquer momento com mais uma edição. Estamos juntos. Um espaço que aproxima o seu negócio com a comunidade. Estamos juntos.